aqui uns boizinhos. Olha lá. Vamos acordar. E aqui a gente vai seguindo. Lá no fundo tem uma cidade. Não sei se... Vamos tentar me localizar. Eu acredito que seja Monte Mor. Tem uma cidade ali. Aqui uma propriedade. E hoje eu tô voltando, né? Andado aí agora uns quase 6. E agora eu vou passar aqui embaixo uns pesqueiros, né? É aquela caminhada que eu já tô fazendo o sentido da volta já. Vamos que vamos. Aqui eu mexi na exposição de cores. Vamos ver se como que vai ficar depois. Eu tava dizendo que eu faço gravação com dois celulares. O que eu sempre usei, que é esse que eu tô fazendo agora, e um pequeno. Outro menor que eu peguei da minha irmã. Ela comprou outro, né? E eu peguei o antigo dela. Só que a imagem desse celular dela é muito bom, muito da hora. E eu uso um programa, né, o Open Camera. Então parece que combinou os dois. No meu celular antigo, eu acredito também que as imagens fiquem legais, né? Mas no outro é bem mais nítido, né? Bem mais. Bom dia! É bem mais nítido. Sabe, muitas vezes a gravação com esse celular aqui parece aquela fumaça branca, algo que fica legal. Bom dia! Então agora eu mexi um pouquinho na exposição para dar uma escurecida. Ativado, né? Postinho desativado. Aqui na frente tem um motel. Então tudo isso aí, ó, eu vi, eu pesquisei. Tá vendo? Tudo isso daí eu pesquisei e vi. Então por isso que hoje eu resolvi não fazer o trajeto de carro, porque eu vi que seria fácil, né? Muitas vezes não é, muitas vezes a gente imagina uma coisa, né? Principalmente quando você acha que você conhece. Aqui não, aqui estudando, você vai vendo o trajeto, né? Eu usei o Maps para fazer o trajeto. O Maps permitiu que eu fizesse todo o trajeto, né? Então você vem. Mais ou menos você vê o que é, né? O mapa atualizado, né? 2021, as imagens. Então dá para confiar. O problema, igual já aconteceu, de eu achar de conhecer algum lugar, né? Igual já aconteceu lá em Joaquim Egídio. Depois, quando você passar lá, você vê que é totalmente diferente. Vai fazer muito tempo que a gente não vai
entendeu? No Carlos Gomes, né? No Carlos Gomes eu pensava uma coisa, cheguei lá, não era nada daquilo, porque eu ia muitos anos atrás, sei lá, então mudou muito. Então toda caminhada, todas as caminhadas, ela vai ter algo diferente. Todo lugar que eu for caminhar, pelo menos todos os lugares que eu fui até hoje fazer minha caminhada, lugar que eu não conhecia, todos os lugares eu gostei. Foi lugares que eu voltaria. Sim. Aqui o motel, tá vendo? Fechado. Também vi lá no Maps. Então todos os lugares têm seu charme. É igual aqui, é a primeira vez que eu tô vindo aqui. Primeira vez. Motoqueiro, vamos travar os motoqueiros. Todos os lugares têm sua dificuldade, todos os lugares têm a sua beleza. E é isso. Bom dia. Igual me perguntaram, né? Amigo me perguntou, o lugar mais bonito que eu já caminhei. Ó, todos os lugares, praticamente, que eu passo, igual eu acabei de falar, são lugares que você vai falar assim, nossa, que lugar da hora. Sempre vai ter uma parte que o lugar vai ser muito da hora. Entendeu? Eu vi bastante, muito da hora, tô gostando. Mas assim, na minha opinião, lugar que passa por água. Não tô falando passar dentro da água, vou falar assim, lugar que você vai chegar, vai caminhar do lado de uma, igual a gente passou lá naquele lago agora na frente, né? Os dois pescando lá. A gente vai passar aqui na frente de outro lago também. Entendeu? Lugares assim, lugares beira rio, igual lá em Joaquim, cachoeira, igual lá em na Serra do Japi. Entendeu? Represa, igual lá na Nazaré Paulista. Entendeu? Então são lugares que... São lugares assim, que são detalhes. É como se fosse uma pintura. Entendeu? Aí tem uma pintura que é só o verde. Aí naquela outra pintura tem o verde mais um riozinho. O outro verde mais a cachoeira. Verde, mais um lago, entendeu? Sol verde ali, uma casa antiga, sabe? Essas coisas assim, a gente encontra muito. Mas foi o que eu respondi pra ele. Geralmente, pra mim, os melhores lugares é onde a gente pode, de alguma forma, a gente passa por água, a gente vê, né, rio. São mais diferenciados. Paisagens, tá vendo? Tipo aquelas paisagens, tá, igual aquelas casas lá na frente, ó. Olha que bonito. Então, isso são detalhes que a gente tem que andar vendo esses detalhes, né? Subindo bastante a caminhada. Entendeu? Ali não tem água, ali não tem nada. Mas você vê uma casa, duas casinhas estilo antiga, né? O barracão, não sei o que seria aquilo ali, galpão, mas eu acho que isso é um caso. Entre duas árvores.
que é praticamente uma tela, um quadro de beleza. Aqui tem essa água, lá embaixo, uns gatinhos lá do outro lado. Então é isso. O que é bonito pra você? Olha isso. Tá vendo? É o que eu tava falando. São coisas que o olho vê, enxerga, que aquilo é agradável. Né? Aquilo é agradável. Aquilo é agradável e faz bem a gente ver isso. Então enxerga aquelas duas casinhas ali. Aquilo ali é como se fosse um quadro, né? Fazer essa curva logo ali em cima, eu vou entrar para Leiteira. Isso que eu gosto de dar zoom, porque às vezes eu me atrapalho. Isso quando não saiu o foco também. Aqui é um dos pesqueiros. Olha que bonito. Olha. Que bonito. As pessoas pescando. Pesqueiro. Eu não lembro o nome dos pesqueiros. Depois eu... Depois se eu lembrar eu vejo. Mas isso aqui eu vou passar por... Olha, a porteirinha. Isso aqui eu vou passar por dois pesqueiros. E vamos seguindo o asfalto. Vamos seguindo o asfalto. Aqui, ó. Uma entradinha aqui. Os rurais. Vamos seguindo o asfalto. Bom dia. Eu vim lá de cima. Bom dia, bom dia. Eu vim lá daquele alto. Embaixo que esquiva.
Bom dia. Bom dia, tudo bem? Tudo bem? Tudo bom?